gravando. Este aqui é o churrasco que vai rolar aqui em Pinhalzinho agora de noite. Esse aqui é o meu sobrinho Pole, né, Pole? Isso aí. Essa aqui é a minha esposa, Marli Pituco. Oi, amor! Oi, yeah. Manda um alô pra galera, amor. Alô, galera. Alô, galera. Tá churrascão de virada aí, ó. Ó o churrascão aqui, ó, galera, ó. Aqui, ó, na lente da verdade, o churrascão. Ô, amor, agora filma aí, ó. Filma aí, já tá filmando. Oiê! Oiê! Conta aí, na onde que nós estamos, amor? Ah, nós estamos churrasqueando aqui na casa do meu irmão, que Pinhalzinho. Estamos churrasqueando em Pinhalzinho, aqui, galera. Aqui já tá tudo mais pra lá do que mais pra cá. Ô, Pole! Oiê! Oi, amor! Oiê! Ai, que galera! Tem que ficar amarrando. Não sei nadar. Capaz? Não, mas é. Tu nada. Tu vai nadar. Eu não sei nadar. Capaz? Peraí. Mostra o churrasco na lente da verdade. Aí, amor. Daí. Churrasqueiro de primeira qualidade. Você não deixei mais daí. Esse ali é o Pole, o churrasqueiro, galera. Ó. O responsável pelo churrasco é o Pole. Oiê! Deu boa, amor. Vamos ver como é que ficou. Que amor. Nossa, amor.